aqui já foi os quilombos. Então é isso, pessoal. Daqui a pouquinho eu volto. Vou mostrar pra vocês a Cachoeira da Capivara. Logo em seguida, para encerrar o vídeo, a segunda parte, Cachoeira Poço Encantado. Bora lá então. Então, pessoal, aqui é a parte de cima da Cachoeira da Capivara. São algumas pedras aí, ó, em cima, tá vendo? Depois nós vamos passar para a parte de baixo. Para conhecer na íntegra a Cachoeira da Capivara. Estamos aguardando enquanto isso o grupo que vem atrás para acompanhar o nosso grupo. Eles vão curtindo aqui a parte superior da Cachoeira da Capivara. A trilha no começo ela é bem incômoda, né? Depois ela vai ficando um pouquinho estreita. E esse trecho é bem estreito também. Em seguida, então, nós vamos agora para conhecendo um pouquinho aqui as cachoeiras do Timbó, aqui da Chapada de Janeiro. Mais uma parte da parte superior da cachoeira. Bora lá. Aqui, pessoal, estamos aqui agora na parte de baixo da Cachoeira da Capivara. Já atravessou esses minutos finais aqui. Foi muito difícil, né, por causa da velocidade do tempo. Mas tá aí, ó. As pedras da Cachoeira da Capivara. Escalada. E agora, né, como o pessoal está cortando ali do outro lado, eu vou entrar aqui, deixar um pouquinho da cachoeira. Mais uma beleza aqui da Fala dos Navios. Olha aí, pessoal, estou aqui no meio da cachoeira. Olha o tamanho dessa pedra. Ok, pessoal, estou chegando aqui, ó, debaixo da queda. Olha a pressão, a força da água. Como esses dias aqui choveu bastante, também não é muito recomendado banho nesses poços, mas mesmo assim vamos registrar um pouquinho aqui do Vale da Lua.